Vamos. Estamos com turma boa hoje. Boa noite. Comentando toda vez. Boa noite. Isso é muito bonito, né? E realmente, né? Como é no... Estou usando o cartão free, gratuito, né? Então, realmente, eu peço que assim que vocês recebem a... Boa noite. Que vocês já entram direto e fiquem... Tá? Que vem aquela mensagem de esperar que abre a sala. Tá? Bom, essas as alergias, isso, daquele jeito. Então, vamos desculpar. Faz parte. Ok. Então, vamos. Bom. Ok. Muito bem. Então, nós vamos no continuando com os contos Zen, de uma história Zen. Eu vou... Eu vou silenciar vocês provisoriamente, né? Mas mais tarde eu abro o som para vocês poderem conversar comigo, tá bom? Muito bem. Essa umidade está me atacando de novo, né? Mas, seguindo. Então, nós vamos para o conto número 18. Uma parábola. O Buda contou uma parábola em um sutra. Um homem que viajava através de um campo encontrou um tigre. Ele correu e o tigre o perseguiu. Chegando a um precipício, ele agarrou a raiz de uma videira selvagem e atirou-se no abismo. O tigre o farejava lá de cima. Tremendo, o homem olhava para baixo, onde, bem lá embaixo, um outro tigre estava esperando para comê-lo. Somente a videira o sustentava. Dois camundongos, um branco e um outro preto, pouco a pouco começaram a roer a videira. O homem viu um saboroso morango perto dele. Segurando a videira com uma mão, ele arrancou o morango com a outra. Como era doce o seu gosto! O que quer dizer este conto? Que será? Que é essa história de dois, de um tigre em cima, outro tigre embaixo, segurando uma planta, né? E comemorando. O que esse morango tem a ver com a história? Tá? Reflexões, comentários, eu vou abrir o som. Assim que eu achar onde que eu faço. Ok. Tá. Então, pode falar. Quem tem comentário? Sim, Daikansan.
penso que o homem correu quando ele viu o primeiro tigre. E aí tinha um abismo, ele se segurou na raiz da videira. Uhum. Muito bem. Olhou para baixo, tinha mais um tigre. Tá? Se ele ficasse em cima, o tigre de cima o pegava. Se ele caísse, o de baixo também o pegaria. Uhum. Tá? Aí sim. Ele segurando na videira, ainda viu dois camundongos roendo a videira. Não, mas viu ali pertinho um morango, doce, saboroso. Ele aproveitou aquele momento presente, né? E comeu aquele morango, muito doce. Era o que ele podia fazer. Era o que ele podia fazer. Então, o último momento dele, ele aproveitou. Uhum. O presente. Aproveitou o presente. Ok, sim. Estava numa situação, né? Estava numa situação que ele ia cair lá embaixo. Isso. Mas ele pensou no presente e comeu o morango. Isso, muito bem. Toda a situação. Muito bem, né? Só que, né? Vamos ser criativos. Que outras interpretações são possíveis? Oi, agora tá pegando, né? Boa noite, sensei. Sim, sim. Sim, boa noite. Que outras interpretações são possíveis aí? Eu entendi que um tigre pode simbolizar a doença. Outro símbolo, outro tigre embaixo pode simbolizar a morte. A videira pode simbolizar a vida. O ratinho, um preto e um branco, podem simbolizar o dia e a noite, que comem a vida. E o morango pode simbolizar a ilusão dos prazeres desse período curto que nós temos nesse isso que chamamos vida. O precipício são os problemas. Mais ou menos isso. Né? Desconfio que você já leu sobre este. Ou relacionou com outros ensinamentos que você já estudou, né? Porque aqui o conto não mencionou a cor dos ratinhos, né? Mas é isso mesmo, tá? Essa é a nossa vida, tá? Nós estamos literalmente entre a vida e a morte, tá? E catando morangos por aí, quando podemos. E quantos de nós ficamos assustados quando olhamos para baixo e estamos vendo que vamos morrer? Né? Vamos morrer. Só que não precisamos ter medo. Não precisamos ter medo. Tá? Então, mesmo que vamos morrer, não. Sem medo. A vida sabe morrer. Porque a morte faz parte da vida. Da mesma forma que nascimento faz parte da vida. Não? Imagina para aquele feto, lá dentro da barriga da mamãe. Né? Quentinho. Confortável, na maioria das vezes, né? Né? Vamos presumir que estamos falando de uma criança desejada, né? Então, né? Tá gostoso lá, né? Só que aos poucos começa a ficar meio apertadinho. E começa a ficar muito apertado. Né? Começa a faltar espaço, né? Começa a dar um incômodo. E aí começa a vir aquela vontade de se espreguiçar, de se mexer.
e a própria criança se movimenta, que dá início ao processo de parto, né? No qual, sim, obviamente, a mãe colabora empurrando, né? Mas no parto natural, é a própria criança que inicia o processo, tá? Quando ela está pronta. Né? Mas imagina a sensação. Na minha imaginação, deve ser praticamente uma sensação de estar morrendo. Né? Porque passa por todo aquele exprimido, né? E quando sai, começa a faltar oxigênio. Porque o que vem pelo cordão umbilical já está parando. E ainda bota de cabeça para baixo e dá um tapa na bunda. Né? E isso é considerado parto normal. Pessoalmente, eu sou mais fã daqueles partos em banheira, dentro de água, né? Com luz suave, né? Para não ser esse pá, né? Imagina, você acabou de nascer, nem está enxergando direito e vem aqueles clarões, daquelas luzes de sala de operação, de operações, de procedimentos, né? Aquela luz, aquele pá, pá, botar a cabeça para baixo, pá, tapa na bunda, limpando a boca, né? Que falta de gentileza. Que falta de carinho, doçura nesse momento. Sim, depois, às vezes, colocam já no peito da mamãe, a mamãe acolhe, né? Mas, né? Que tipo de acolhida no mundo é essa? Isso que nós consideramos parto normal, né? Então, na minha imaginação, o nascer significa morrer para tudo que estava antes. E deve estar dando um trauma, um medo da morte, né? Terrível. É por isso que, às vezes, esses trabalhos nas psicoterapias de renascimento passam a ser muito importantes. Tá? E durante a vida, quantas vezes a gente não se sente estando sendo perseguidos por tigres? E a gente correndo maluco, preocupado com contas para pagar, né? Preocupado por causa de brigas, de mal-entendidos, né? No momento, está quase todo mundo internamente, né? Com medo do coronavírus, né? Nós temos pessoa no grupo até que passou pela doença e sabe muito bem o que não é nada bom, né? Talvez ele topa compartilhar um pouco a experiência de passar por aquela doença, né? A opção é dele, tá? Então, se estiver disponível para compartilhar um pouco, né? Abre o seu microfone e fala, tá? Hi. Hi. Tá? Boa noite. Tá? Posso... São duas pessoas. Sim. Fala, Tari. Fala, Iaco. Acho que...
Hi. Sim, pode falar. Eu posso... Ops, a internet está ruim. Hi. Muito curioso, mas ter chegado no jornal WhatsApp e tudo. Então, é um tema que sempre fica rondando, só que é uma coisa assim, que realmente faz muito pensar no sentido... Está cortando o som. Está cortando o som. Ops, caiu a internet dela. Ah, voltou. Cai. Posso continuar? Pode, Cai. Vamos tentar, tá? A internet está um pouco instável, está chovendo bastante aqui. É, está chovendo aqui também. Com relação a isso, tem... Sim. Eu acho que com relação à morte, é uma coisa que faz pensar muito, sabe? Porque é uma doença que está afetando todo mundo, né? E com toda essa insegurança que gera, faz a gente pensar a respeito sobre a morte e de que forma que essa morte chega, né? E com relação até mesmo como que o corpo e, como a senhora muito bem fala, corpo e mente, como que reagem a isso, né? Sim. Então, a gente tem com a vida, com o budismo, com o Dharma, e deixar as coisas assim, colocar as cartas em cima da mesa, sabe? E ver o que a gente está fazendo. Para mim, tem sido uma experiência muito interessante, porque realmente foram coisas que eu tive que parar e ver. E pensar, e o que eu estou fazendo com a minha vida? Eu estou comendo o morango, vivendo o momento presente, ou eu estou comendo o morango? Então, são realmente coisas assim que a gente acaba parando para pensar, né? E é uma experiência muito... Né? O que foi falado também me lembra muito um texto que é lido no final do Zazen, até estava procurando agora. Permita-me respeitosamente lhes lembrar, vida e morte são de extrema importância. O tempo rapidamente se esvai e a oportunidade se perde. Cada um de nós deve esforçar-se para despertar. Cuidado, não desperdice sua vida. Eu acho que esse trecho em específico foi uma coisa que me veio muito em mente, sabe? O esforço correto, sabe? Da prática correta, da visão correta de como ver a realidade e como encarar, como ver a morte, como ver a vida, né? Sim. Então, acho que a fala do Nen Shosan caiu muito bem, assim, com relação ao tema, assim como a da Ikansan também, então. Muito obrigada. Beleza, muito bem, muito bem, muito bem. Agora, o outro que ficou acamado mesmo, porque Yako Hosan, pessoa no setor de trabalho dela, ficou, deu positivo para todo mundo. Então, está naquela ansiedade, naquela quarentena. Né? Agora, o Nen Shosan passou pela doença mesmo acamado. Tá? Boa noite a todos. É verdade, é a primeira vez que eu vou falar sobre isso. Eu atestei positivo alguns meses atrás e deparar com pessoas morrendo na rua da tua casa faz com que a gente repense muito no que acreditamos, no que vivemos, no que fazemos. Nós começamos a colocar em cima da mesa todas as coisas valiosas e percebemos para podermos perceber qual delas de fato tem valor. Eu tive sintomas e dor no corpo, sem gosto, sem cheiro.
ansiedade, uma dificuldade inicial de respirar, e não foi legal, não foi legal. Eu lembro que nesse período que eu estava tendo ansiedade e tristeza demais em ver pessoas morrendo, eu liguei, eu falei com a sensei e falei para ela, estou tendo uma crise de ansiedade exatamente agora. Aí ela falou, ela largou, percebi que ela largou tudo e se focou e falou, apenas respire fundo. Naquele momento eu percebi que o Dharma tem uma utilidade prática. Porque até então são teorias. A gente utiliza de teorias porque o Buda falou há 2.600 anos atrás. Porque a palavra tal é muito bonita, porque a vestimenta, a cerimônia é muito bonita, mas no momento da prática de uma situação como essa, você tem que deparar-se com o Dharma e colocar ele em prática na tua vida. E eu muito obrigado, sensei, por aquela tarde, porque a partir daquela tarde eu não tive mais crises. Que bom! Então, realmente, o lar do precipício, o morango, os tigres, tem tudo a ver com essa situação que estamos vivendo hoje. Isso. Muito obrigado. Isso. Muito obrigado pela sua partilha. Muito obrigado. Muito obrigado, sensei. Valeu, né? Então, sim, nós nunca sabemos quando é que vai ser o momento que vamos enfrentar uma situação de vida ou morte. Então, é de desde já estar se preparando. E como que se faz essa preparação? Zazen. Respirando, voltando para a sua essência. É óbvio, tem outros métodos. Cada religião tem o seu sistema, tem a sua prática. Né? Mas, para nós, é o nosso zazen, voltar para o eixo, voltar para a respiração e abandonar os pensamentos. Abandonar as emoções. Deixem lá. Né? São fenômenos passageiros. Mas a essência, a natureza Buda, que é cada um de nós, que cada um de nós somos natureza Buda, esse é o nosso constante. Tá? E esse é o nosso refúgio. Tá? Às vezes, o pessoal pode usar mantras, pode usar mantra com juzo, contando, né, as repetições do mantra, esse contato físico com mala, com juzo, pode ajudar, né? Na hora da complicação, na hora desses enfrentamentos, sim, nós vamos usar todos os recursos que temos. Inclusive, dando um grito, sensei! Essa é parte da função de sensei. Tá bom? Ok. Deixa eu ver. Ok, ainda temos um bom tempinho, né? Quem mais pode compartilhar? Silêncio? Ninguém nunca enfrentou outra situação assustadora? Não! Né? Quase todo mundo enfrentou uma vez ou outra. Né? Mas sim, então vamos olhando para esses tigres. O que são esses tigres? Né? O que são esses tigres? Alguém tem ideia? Né? Rushin-san? Nensho-san?
que significa esses tigres? Como que eles aparecem na tua vida? Como testes, assim. Os tigres aparecem como testes. Como? Desafios, testes. Os tigres aparecem como testes na nossa vida. Pra sim. Como é que nós vamos agir. Sim. Né? Pra ver se nós estamos realmente centrados. Como é que nós vamos agir? Que atitude nós vamos ter? Sim. Assim eles aparecem, com os obstáculos. E a gente precisa encará-los, não é? Uhum. E seguir adiante, não sermos devorados, né? Isso. Uhum. Não sermos devorados. Muito bem, sim. Deixa e nesse momento surgem situações criativas, a gente puxa lá do fundo uma força que a gente nem sabe que existe. Exatamente. E esta força está presente conosco sempre. Uhum. Nós, como ela é invisível, se a gente, se não tiver tigre, né, os tigres na nossa vida, a gente não sabe a força que tem. Exatamente. É? Exatamente. Eles são importantes. São que importantes. Nos fortalecem. Exatamente. Muito importante. Nos fortalecem. Muito bem. Muito bem. Lixinsa. Eu vejo, sensei, dá para ouvir bem? Porque eu estou com o microfone. É, eu percebo, sensei, que o tigre é a gente mesmo, né? Não tem nenhum problema com o tigre. É como a gente vê o monge Bosatsu, né? Ele, às vezes ele está sentado em cima de um leão, às vezes é um tigre. Uhum. Então, eu percebo que na nossa mente, seja a consciência ou seja o pensamento, né? se eu perceber que eu tô nesse momento ali, então é a possibilidade que eu tenho de pacificar esse tigre. Não existe nenhum problema com o tigre. Seja ele ou de papel, ou seja um tigre mesmo, né? Então, se eu tiver percebendo de que isso sou eu mesmo, né? E não algo que existe fora, ou algo que alguém que inventou, alguém quer me fazer o mal, ou o coronavírus quer me fazer o mal. Tipo, ele é na verdade, ele nem é um ser, é uma possibilidade para uma vida, né? Ele em si nem é vida, né? Ele dá a possibilidade, né? É algo que está dentro de uma capa de gordura, né? E assim que ele entra em contato com o corpo, ele quer viver. Eu também quero viver. Cada um de nós que está aqui quer viver. Né? Então, no momento que eu percebo isso e deixo de ter raiva disso, como se eu estou lutando contra, eu vou perceber que, na verdade, eu preciso ir cuidar de mim mesmo, da minha prática. Né? E eu sempre lembro quando eu iniciei com a senhora, né, que a senhora dizia, olha, cuide da sua própria prática. Vai existir um dia em que você não vai quase ter tempo mais para ir cuidar da sua prática. E aí essa vai ser a sua prática. Uhum. Então, eu percebo que às vezes a gente tem essa, né? Às vezes existe o impulso, né? De que eu quero saber muito, quero conhecer muito, quero ajudar as outras pessoas e ajudar. E sendo que eu não consigo ir ajudar as coisas que estão dentro de mim mesmo, né? Então, tem várias partes que nós mesmos temos e que às vezes eu vou dizer, não, essa parte eu não aceito. Não, isso aqui eu não quero ver. Não, isso aqui não é meu. Não, isso é culpa da minha mãe. Não, isso é culpa da sensei. Não, isso... E tipo, e não é questão de brigar. E sim,
Como que eu faço um exemplo quando tem uma criança que chora? Eu não vou bater nela. Isso. Eu vou segurar ela junto comigo. Isso. Então, essas partes que estão me dizendo, olha, por favor, isso não está apropriado. O que eu vou fazer? Né? E aí eu percebo que aí que está a possibilidade dessa prática que a senhora ensina, né? Que é a possibilidade de se acolher. Né? Então, vou me sentar zazen. Sim, mas eu estou, de fato, disposto a me sentar com todas as minhas coisas? Não, eu não estou. E eu estou disposto a me sentar com a não disposição. Né? Eu estou disposto a lidar com a não disposição de fazer um SAMU, de lhe ouvir como professor, né, como professora, de realizar a minha prática. Eu realmente estou disposto a isso. Uhum. E aí a gente vai ver, tipo, eu não estou. Ok, legal, né? É bom e assumir. Tá bem. Então, o que eu faço com esse não quero fazer, não estou com vontade, estou brabo, estou com medo, eu tenho medo. Uhum. Ok. Né? Então, como que eu pego esse medo, trago junto de mim? Né? Não tem problema, a gente vai com medo mesmo e pode ser feito. Né? Mas aí eu não fico na mão, aí eu não estou pendurado. Né? Eu acho que é outra coisa que a senhora ensina. Né? Ao invés de eu ficar, de eu ir para o meu passado, ai, coitadinho, olha como sofreu, pobrezinho. Tipo, não, é como se eu vou lá e eu me trago para cá. E aqui eu posso fazer, aqui eu tenho algo que fazer. Né? E não me desvaler dessa forma, né? Aqui existe algo que fazer, né? E eu acho que essa que é a maravilha do Dharma, como a senhora traz também, né? É essa possibilidade de estar aqui e que aqui eu tenho força, aqui eu tenho poder, aqui eu sou esse tigre, né? Então, o tigre não é um bicho besta, né? Que tá tipo, não. O tigre está ali. Ele de fato, ele está aqui. Né? Eu estou aqui. Vocês estão aí. Né? Então, eu sou esse tigre, mais do que eu me sentar nele. Né? Então, eu percebo isso, sensei. Obrigado. Gostei muito desses. Está vendo? Essas histórias, quase sempre, tem 2, 3, 4, sei lá quantos aspectos. Tá? E parte é de não simplesmente aceitar a primeira interpretação que veio e tá, já deu. Não. Que mais? Né? Tá perfeito, tá bom? Bom, nós temos 7 minutos, 6 minutos e meio, tá? Então, que mais quer compartilhar alguma coisa? Comentar, perguntar, né? As pessoas novas estão boiando ou estão gostando? Ah, como que tá? Ingrid, como que tá? Gostando, pra... gostando, aprendendo, escutando, entendendo. Ai, que bom! Aceitando. Muito bom, obrigada. Que bom. É, Márcia, como que você tá? Anotando, prestando atenção. E que lição eu acabei de tomar desse último comentário? Sinceramente, foi para mim uma lição que eu vou levar. Foi incrível. Maravilha. Tá? Ok, Jinkei-san. Olá, sensei. Olá para todo mundo. Eu tô ruim do estômago hoje. Ui! É. Desculpe, eu já tinha lido esse koan em outro momento e o comentário que eu tinha ouvido, que eu tinha lido, falava sobre exatamente como todo mundo comentou, né? Aproveitar todas as coisas, mas uma expressão que eu vejo sempre sendo usada no Zen, que é nós não perdermos nenhum instante. Porque
parece que todas as coisas passam na nossa frente e a gente acaba despercebendo a vida. Então, nós temos muitos problemas, né? E de fato, se eu deixar, minha vida se torna só problema. Né? Como o Ryushin San falou, a minha mente vai me burlar e eu vou descobrir meios de nunca conseguir sair disso. Né? Então, o Dharma, ele nos ajuda exatamente a ter essa possibilidade de ver com os olhos verdadeiros, né? Como o Buda ensinou, a visão correta, o modo de vida correto. É isso. Sim, muito bem. Eduardo, você tem algo para dizer? Eu já chamo. Sim. Tá me ouvindo aí? Sim. Tô gostando muito das reuniões, agora é a minha segunda participação, mas é muito legal de ver tanto os ensinamentos quanto a comunidade de vocês. Que bom! Nessas discussões e aprender muitas coisas. Espero que consiga participar bastante. Maravilha! Seja muito bem-vindo, tá bom? Muito obrigado, sensei. Tá bom. Ryushin-san. Sim, sensei. Nós temos 3 minutos e meio. Vai lá. Ah, é para eu falar? Então, se eu vou falar, eu vou dar mais uma vez, né, que tem gente nova, né? Eu vou incentivar para que continue a estudar, porque, na verdade, é um caminho que a cada momento a gente vai encontrar algo que possa ser parecido com uma dificuldade, e parece que a dificuldade está ou com a professora ou com o caminho, e na verdade não é isso. Isso é sinal de que está indo muito bem. Cada vez que eu sinto que está tão pesado, parece que está tão difícil, isso é sinal de que a prática ela está mexendo, né? Realmente tu está praticando, está te tornando o que se fala em japonês uma shugyosha, né? Ou um shugyosha. Né? Então, isso, né? Tu tá enfrentando a vida não como luta, mas sim como algo que é teu mesmo. É tua vida, é o teu caminho. Uhum. Né? Se eu entregar o meu caminho para o meu professor, para o budismo, seja lá para o que for, então é óbvio que eu vou dizer que é deles essa responsabilidade. Mas onde eu perceber que é meu caminho, então toda a dificuldade que eu passar, eu vou perceber que existe essa possibilidade de sair disso. Não, sim, é de verdade uma dificuldade. Pode ser uma pedra para eu tropeçar ou para eu achar dificuldade, ou pode ser uma pedra que eu use para ornar, para enfeitar o meu caminho. Né? E eu acho que é isso que o Zen traz. Né? Então, tem uma pedra, enfeita o caminho com essa pedra. Né? Vai ter dificuldade, sim. Às vezes vai achar bem difícil. Isso faz parte. É sinal que tu tá caminhando. É sinal que algo tem sido feito. Nesse momento, te dá conta de que tu existe, de que tu tá aqui e de que é possível, sim, né? E o Buda é o único dos mestres que tu não pratica para acreditar nele. Tu pratica porque ele acreditou que um dia tu ia praticar. E é por isso que tu tá aqui hoje, né? Então, é um belo caminho, porque é o teu caminho, é a tua vida. Não desista. Né? Continue com a sensei, continue com a tua professora, porque esse é o caminho. É isso mesmo. É isso, beleza, sensei. beleza, tá? Realmente, dá momentos que dá vontade de desistir, dá momentos que dá vontade de, não aguento mais, eu vou trocar de professor, já um que combina mais comigo, né? Não desiste, mantenha-se firme. E sempre aberto para o que eu tenho para aprender aqui. Mesmo a situação desagradável, o que eu tenho para aprender aí? Tá? Coisas acontecem, faz parte da vida. Tá bom? Ok, então realmente o nosso tempo está terminando, vai me cortar já. Eu vou fazer o possível para fazer o dedicatório. Que os méritos de nossa prática se estendam a todos universalmente, para que juntos realizemos o caminho de Buda. Muito obrigada a todos e cuidem-se bem.
Não é? Dessa vez o contador ainda não me cortou.